Multishow, registramos os bastidores de um trabalho recente da atriz, que a partir de hoje você pode conferir nas bancas. Dá só uma olhada. Mágica dos maquiadores, a mágica. Tudo que ela faz é impecável. Acho que é isso aí, não preciso falar mais nada. Ela é bárbara. Olha só como ela tá linda na capa dessa revista.